A Comissão de Constituição e Justiça aprovou uma proposta que amplia a licença maternidade para as mães que derem à luz a gêmeos ou adotarem mais de uma criança. A vida da Gabriela mudou muito quando ela teve gêmeos. Quase tudo ficou maior. Durante a gestação, ela precisou de cuidados dobrados. Sem parentes para ajudar, contratou duas empregadas para cuidar dos filhos, porque teve que voltar ao trabalho assim que a licença maternidade acabou. Essa foi a única parte que não aumentou por causa desses dois. Depois que nasce, eu acho que é o período mais complicado. Porque, bom, aí tem que cuidar. E aí são dois recém-nascidos em casa. E eu tentei amamentá-los, mas não consegui. Até porque eles queriam mamar ao mesmo tempo e às vezes eu não tinha nem estrutura física para fazer isso, né? Fiquei muito cansada, senti mais o pós-parto. A Comissão de Constituição e Justiça aprovou uma proposta que amplia o prazo da licença maternidade para a gestante ou mãe adotiva de mais de uma criança. Atualmente, essa licença é de 120 dias para todos os casos. Mas, pela proposta, a mãe teria direito a mais um mês de licença por cada filho a mais que ela tenha ou adote. Essa proposta foi inspirada num projeto apresentado pelo programa Parlamento Jovem Brasileiro em 2015. No caso de filhos gêmeos múltiplos, você precisa realmente ter um tempo diferenciado. Mais do que nunca também se estuda que esses primeiros meses de vida, eles definem inclusive parte da formação da criança, do afeto, da ligação com a família, vai influenciar até no seu crescimento. Este representante do comércio ressalta que a proteção tem que ser uma política de Estado para que a mulher não seja discriminada no mercado de trabalho. Parte de uma premissa de que isso poderia ser um direito da trabalhadora. Não é. É um direito da criança. E a criança não entra na relação capital-trabalho, empregador-empregado. O Estado é que tem que prover, criar fundos para prover tudo isso. Este deputado explica que a despesa extra não iria para o empregador. A regra já é da licença maternidade do INSS. Não muda nada, só se amplia 30 dias por recém-nascido ou por filho adotado, por novo membro da família. Essa é a regra. Continua o mesmo princípio do financiamento público pelo INSS e por filho 30 dias a mais. Agora será formada uma comissão especial para analisar o mérito da proposta. Depois, ela ainda precisa passar por dois turnos de votação nos plenários da Câmara e do Senado.